Claro. Eu vou até a cozinha. Fica à vontade aí. Tá. Eu já volto. Uhum. O que aconteceu com a luz? Ah, eu apaguei, estava muito claro, né? Silvia, as coisas não são assim como você pensa. Vamos com calma. Que isso? O Manu? Eu danço, você sabia? E eu queria dançar para você. É, e tô vendo que já veio até preparada. Mas isso é simples, é só colocar a roupa em cima. Sei, claro. Você sabe onde é o som? Sei, claro. Você coloca uma música pra mim? Uma música? Uhum. Coloco. É, mas qual música? Você pode escolher. Qualquer uma? Uhum. Nada. Eu vou botar a fita. Claro. Depois você senta ali, tá? Aham. Tá. Muito, muito.